Você se lembra de um dia que eu fiz você gritar horrorosamente até 11 horas da noite? Lembro. Eu lembro que você me mandou jogar um pote de tinta com bastante força na parede. E aí ele falava pra você, e aí você sussurrava no meu ouvido. Fica com raiva, Letícia, tira aquele monstro de dentro de você e joga na tinta. Aí você jogava, o pote nem abria. O pote nem estourava, ele batia na parede e fazia assim. A gente jogou uma... Eu tava com mais raiva. Aí eu fazia, não é possível. E jogava com muita força. O punch não abria, não estourava, não fazia nada. E eu ficava com muita raiva. Eu falava assim, caramba, eu estou tirando o tigre de dentro de mim. Eu estou com muita raiva. E eu não conseguia. A tigresa... tem uma hora que a tigresa veio, né? Tem uma hora que ela veio com força, né? Foi, tem uma hora que veio com bastante força. Deus falou assim, tadinha dessa mina, tá jogando 50 vezes e não vai conseguir, deixa eu dar um empurrãozinho, entendeu? Aí ele deu um petelequinho assim. Mas não é bacana depois quando você vê a cena montada no cinema? Fala, caraca, deu certo! Verdade. Tipo assim, muitas cenas que eu pensava assim, quando eu gravava, como era a primeira vez que eu tava gravando, eu não entendia. Eu pensava assim, cara, Wagner vai botar isso no filme? Vai passar isso pra todo mundo ver? Que esquisito! E depois, quando o filme foi lançado, eu falei, caraca, aquela cena que eu achava mó esquisita. São umas coisas muito loucas e coisas que, assim, eu vejo sempre nas minhas gravações. Então, mesmo gravando DPA lá na série, gravei o Kardec, gravei outros filmes, gravei a série, a minissérie, novela, sempre tinha umas cenas que eu ficava, assim, meio desconfiada. Eu achava meio estranho. Mas eu sabia que depois... Ia dar certo, sabe? Eles iam dar o jeito deles, entendeu? A gente só tinha que falar, fazer aquilo ali, a gente tinha que fazer essa parte que a gente fazia deles. E eu tenho uma lembrança muito boa com o Murilo, né? Porque foi Fernanda Machado, Murilo e eu ficamos muito tempo, né, gravando juntos. Mas eu e Murilo, eu nunca tive ninguém assim. Minha trajetória, assim, não é uma trajetória grande, né? Mas dos meus trabalhos, eu nunca tive, assim, uma afinidade tão forte com, digamos, com um adulto, assim, como eu tive com o Murilo, né? Porque, assim, ele me acolheu de uma forma e eu realmente me sentia filha dele, me sentia amada por ele. Então, isso também ajudava nas gravações, sabe? Ele era divertido, ele estava sempre comigo, ele tinha maior paciência comigo. Na época, eu não achava, né? Eu achava que ele era meu melhor amigo e é isso aí. Mas eu percebo que, hoje em dia, quando eu lido com certas crianças, eu percebo a paciência que algumas tinham comigo. Então... Você lembra, assim, teve uma cena em que eles brigavam, né? Uma das discussões dele, que vocês tinham que dar um grito muito grande... E eu vou te contar uma fofoca bacana. Eram 11 horas da noite, a vizinhança estava reclamando muito de onde a gente estava filmando, né? E sua mãe estava apavorada do meu lado, que não aguentava mais ver o seu desgaste emocional, porque ela estava confundindo a sua atuação com o desgaste emocional que a gente estava. Tinha as duas coisas, o cansaço da filmagem, mas a gente estava dentro de um limite razoável, né? Não tinha estourado nenhum limite, mas tinha também a sua atuação. Então teve um último grito que você deu. Você deu tão sofrido e foi tão bacana. Tudo! Falando tudo aí, pronto! Sofia! Inacreditável. E quando eu olhei pra sua mãe assim do lado, ela falou assim, pelo amor de Deus, para agora. Eu falei, não, agora ficou bom. Não, agora começou. Agora que ela acertou o tom, né? E aí, assim, foi uma cena dramática, uma cena importante dessa menina tentando reconstruir a sua família da sua maneira. O que você recebe do público ainda hoje, Letícia? Como feedback, assim, do filme. Eu recebo muita informação, eu recebo muito e-mail, muita mensagem. Eu recebo muito e-mail e muita mensagem pelo direct. Muita. É o que eu, assim, sem, tipo,
pedindo, mandando beijo, foi a primeira coisa que eu recebo mais. Mas depois é muita mensagem do filme da Menina Índigo. Por quê? Porque além das pessoas elogiando minha atuação do Murilo e outras coisas do filme, eu vejo que as pessoas gostam muito da mensagem que o filme passa. Porque eu lembro que eu fui numa premiação lá na Lapa do filme. Verdade! E tem também o prêmio que você ganhou no International Film Festival de Manhattan, que foi muito bacana, e a gente acabou te entregando o prêmio aqui no Rio de Janeiro. Seu troféu merecido, viu? Troféu, parabéns, Letícia! Obrigada! Parabéns! Foi um dos prêmios que o filme ganhou, o filme participou de vários festivais, e esse foi bem marcante também, né? É verdade, foi muito incrível. Mas fala, você estava falando sobre a premiação lá do Festival da Lapa, me conta. Então, Festival da Lapa, e aí eu ganhei o prêmio e tal, aí passou o filme, quando acabou, uma mulher veio falar comigo e ela disse que ela entendia, ela sabia e ela sentia. Ela falou as três palavras exatamente nessa forma. Ela sabia, entendia e ela sentia aquilo que o filme passava. Porque ela tinha um filho que era índigo, que era especial. Ela disse que na época ela tinha saído de um relacionamento abusivo. Foi muito difícil sair daquilo. E que ela estava viciada em drogas, em álcool. E ela estava grávida, então ela pretendia abortar e ela não abortou, e o filho dela salvou a vida dela, mudou completamente transformou ela na verdadeira pessoa que ela é, entendeu? Então o filho dela mudou ela, e eu acredito, curou, digamos assim, ela. Então eu acredito que a mensagem que o filme passa é de que essas crianças são realmente especiais, elas existem, elas estão por aí no mundo, e elas curam emocionalmente as pessoas. Elas fazem com que o espírito delas seja mais livre e fique menos sobrecarregado. Então eu fico muito feliz de saber que as pessoas realmente entendem a mensagem que o filme passa e gostam de ver a Sofia pintando, se esbaldando com as tintas. Então é uma lembrança que eu tenho também. Sou eu muito livre o tempo todo. Eu pintava, eu rabiscava, eu fazia tudo que eu podia. Tudo que eu podia eu fazia. Então, são umas coisas assim que ficam lá, sabe, no coração, sabe? Coisas pequenas, tipo no dia que vocês pediram comida japonesa só pra me agradar, porque eu tava com muita vontade de comer comida japonesa. E aí vocês pediram comida japonesa pra mim. Mentira, e aí, foi porque eu queria comer. Aí eu falei, pede pra mim e dizia pra ela, né? É. Quantos pratos de comida japonesa a gente dividiu juntos? Lembra? Muitos. Maneiro, obrigado, adorei essa parte.